Olá, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Simone. Eu moro aqui em Portugal já há mais de cinco anos e hoje eu vim falar para vocês o porquê que eu andei sumida aqui do canal e eu tenho certeza que esse assunto vai ajudar muita gente que ainda não chegou e o pessoal também que já está aqui em Portugal que de repente passou aí pela mesma situação que eu. Lembrando que, é, primeiro, eu quero agradecer aos mais de 45 mil é, inscritos que eu tenho aqui no canal. Eu acho que esse canal ele foi construído ao longo desses quase seis anos em função de vocês e tudo que eu fiz, todo o conteúdo que eu produzi aqui para o canal, obviamente, foi para atender a expectativa. Dessas milhares de pessoas que me acompanharam ao longo desses anos. É, infelizmente, eu fiquei durante um tempo né, longe né, das câmeras em função de uma situação que eu vou contar aqui para vocês hoje. Então eu fiquei longe e obviamente que o YouTube ele é feroz com quem não traz conteúdo e, obviamente, ele passou a entregar cada vez menos. E hoje eu tô tendo que é, recomeçar praticamente aqui é, no canal do YouTube com novos conteúdos e colocando é, com regularidade. Então, eu vou pedir para vocês: se você ainda não é inscrito, se inscreve também para me ajudar a é, recompor novamente esse canal. E o pessoal que já é inscrito, né? Curte, compartilha, comenta que tudo isso vai me ajudar. A é, reativar esse canal como ele era antigamente. Eu tenho certeza que todo o conteúdo que eu trouxe até agora foi realmente bastante relevante para o pessoal que decidia vir para Portugal. E agora eu posso dizer que eu tenho muito mais conteúdo para poder trazer para vocês. Inclusive, já vou dar um aviso aqui que essa semana, a partir de amanhã, segunda-feira, eu vou trazer uma série. É onde eu tirei todo esse conteúdo de um curso que eu dei para falar a respeito de Portugal e eu consegui editá-lo, né? Como ele foi todo gravado, eu consegui editar e eu vou trazer para vocês em partezinhas, né? Todos os dias dessa semana, vários assuntos para vocês poderem se organizar em relação à mudança para Portugal. Então vamos lá. Eu mudei para Portugal em no início final de, de 2017 eu vim para cá é, aluguei minha casa organizei todas as coisas voltei para o Brasil e em 2018 eu vim com a família toda né e aí gente é, teve uma coisa que eu não me organizei ah, que eu tivesse uma Simone para vir aqui nas redes e falar tudo e me orientar e me ajudar é, nessa preparação teve uma coisa que eu não me organizei que foi na questão Psicológica. Eu não me organizei porque eu sempre fui uma pessoa extremamente forte. E o fato de ser forte, eu achava que isso nunca ia me pegar, né? Uh, porque eu passei por situações muito complicadas ao longo da minha vida e sempre consegui dar a volta por cima, sempre consegui resolver todas as coisas, enfim, quatro filhos sozinha, os pais deficientes e sempre cuidando de todo mundo e tal. Foi bom, vou tirar de letra, né? E aí, cheguei em Portugal, comecei a trabalhar, comecei a atender vocês, gravar conteúdo e, e de fato, gente, foi, é uma coisa que eu gosto muito, que me dá muita satisfação poder trazer conteúdos de alta qualidade aqui para vocês. Mas em 2019, finalzinho de 2019, começo de 2020, antes mesmo da pandemia então eu não vou culpar a pandemia uh, por uh, interferência de terceiros, eu acabei adoecendo eu acabei entrando numa depressão é uma doença que eu particularmente não acreditava muito né não dava a devida atenção e de fato isso fez com que eu fosse ladeira abaixo então a partir daí eu tive muita dificuldade de criar conteúdo para vocês porque na verdade tudo estava ruim. Então eu pensava assim: como é que eu posso dizer que morar em Portugal é, me faz feliz se não é o caso? Mas eu não sabia exatamente o que estava acontecendo comigo, né? Eu não sabia o que realmente estava fazendo com que eu perdesse aquele brilho em relação a viver em Portugal. E assim é, eu cheguei a decidir. Ir embora de Portugal. Eu achava que, de repente, ir para o Brasil eu iria ter um respaldo da minha família e eu ia sair daquela situação, né? daquele momento de tristeza que tinha me consumido num todo nada tinha graça para mim. Para vocês terem uma ideia, gente, da gravidade da situação, e, e eu vou falar uma coisa para vocês. Esse assunto, para eu vir falar com vocês, eu tive que pensar, repensar, repensar, porque eu sou uma pessoa extremamente reservada. E os meus amigos mais próximos vão puxar minha orelha, né? Porque é uma exposição muito grande em relação ao nosso íntimo, né? Mas assim, nada tinha graça. Eu cheguei a pensar assim, gente, se hoje eu tivesse um botão de desligar, eu desligava. Porque eu não via mais alegria em absolutamente nada. E olha que eu tenho quatro filhos maravilhosos. Eu tinha um trabalho maravilhoso. Eu tinha vocês que me davam esse impulso, essa força, né? E na verdade nada, nada, nada me fazia é, acreditar que algo seria bom dali pra, em diante. Falei, vou embora, vou embora, vou embora, vou embora. E aí. Meus filhos viraram para mim e falaram: não, a gente não vai. A gente não vai porque a gente gosta daqui, a gente vai ficar infeliz se a gente voltar para o Brasil, uh, a gente não quer ir, enfim. Todos eles, gente, os quatro, para vocês terem uma noção da adaptação deles aqui. E de fato, eles amam viver em Portugal. E aí eu falei: pronto, agora eu tô presa aqui. Porque eu não posso deixar os meus filhos para trás. A partir daí foi quando eu procurei a doutora Mônica, uma psicóloga brasileira que vive aqui em Portugal já há muitos anos. Então ela trabalha como psicóloga aqui em Portugal há muitos anos e ela é maravilhosa. E ela me acolheu como filha mesmo. E aí a gente começou a tratar esse bicho, né? Começou a tratar, começou a tratar. E vendo, uh, conversando sempre, toda semana e tal. E aí, aos poucos, eu fui melhorando, uh, comecei a cuidar melhor das minhas coisas, cuidar melhor de mim, dos meus filhos e tudo. E fui realmente uh, saindo daquela situação ruim e uh, buscando. De volta a Simone de verdade e fui melhorando, fui é, restabelecendo todas as áreas da minha vida, né? Hoje eu já consigo ver é, perspectiva de futuro, eu já tenho ampliado todos os serviços da minha empresa. É, não agora a gente não atende só. Portugal, mas a gente tem atendido pessoal dos Estados Unidos, é, tanto pessoal para vir para cá, né, dos Estados Unidos para cá, daqui para os Estados Unidos. Então, tô criando uma base também lá. Então, assim, é, de um ano para cá, eu posso dizer que eu tô 100%. E por que que eu quis trazer isso para vocês? Porque é um assunto, gente, que o pessoal não quer falar. Só que se você que está fazendo esse tipo de imigração onde você está sozinho num outro país. Se você não cuidar dessa parte é, da sua vida, do seu psicológico, em algum momento você pode sucumbir. Provavelmente eu ia pegar um avião, ia para o Brasil e acabar com a vida dos meus filhos, não é? Uh, e não ia conseguir resolver o meu problema, porque meu problema era psicológico. Então é importantíssimo, gente, que vocês tenham essa ciência de que essa parte é, mental nossa ela tem que ser planejada da mesma forma que todas as outras a parte financeira. É, dos filhos, é, de escola, de saúde, de trabalho e essa parte também é fundamental porque senão é exatamente isso que a gente faz na, na primeira é, dificuldade que a gente tem a gente vai querer pegar tudo e ir embora isso não vai resolver o problema e hoje gente é, eu agradeço muito aos meus filhos por isso porque graças a Deus naquele dia eles viraram para mim e falaram a gente não vai se você quiser, você pode ir, mãe, mas a gente não vai. Porque se não fosse por isso, eu teria ido. E talvez hoje eu estaria muito arrependida. Hoje eu me conheço muito mais e hoje eu tô realmente preparada para avançar cada vez mais e ajudar outras pessoas que venham a ter esse problema ou estejam passando por esse problema, direcionando e orientando da melhor forma possível. Então, gente, é importantíssimo que vocês estejam preparados. Para tudo, porque é, porque a cabeça da gente é, é doida, é maluca mesmo, e é uma coisa que eu nunca, nunca, nunca imaginei passar. Pelo meu grau de otimismo e pela forma que eu vivo a minha vida, então, gente, é só para avisar que eu tô retomando aqui o canal. Eu quero voltar a trazer realmente é, toda aquela frequência de vídeos que vocês estavam acostumados e recuperar a confiança de vocês, não é, que vocês sempre aplicaram em mim e sempre é, passaram que tinham essa credibilidade em mim em função da forma que eu passava a informação para vocês. Então podem contar comigo que eu tô de volta e essa semana então a gente vai ter essa sequência de vídeos e tudo o que vocês quiserem saber a respeito de Portugal coloquem aqui nos comentários. Que eu vou trazer para vocês. Eu tenho uma lista, gente, de mais de 100 temas para trazer para vocês. Sempre lembrando, gente, nunca deixem de lado essa questão da nossa cabecinha. Né? sempre levem muito em consideração isso e cuidem disso para que vocês não adoeçam seja aqui seja no Brasil porque realmente mudar de país não vai resolver se você não tiver um acompanhamento do bom profissional para cuidar de você tá bom gente obrigada mais uma vez pela presença de vocês aqui comigo obrigada por me ouvir né permitir que eu abrisse aqui a minha vida o meu coração aqui para vocês e conto com vocês, para gente reerguer novamente esse canal e até o próximo vídeo.